Look. Look. Somehow look. Isso aqui é um anel que eu ganhei aqui, ó. Quando você participa de eventos aqui, o cara dá um pra você. Sei, não deu certo? O que que foi isso aqui? Pra bicicleta não dá certo? Bom, eu tenho 65 anos. E quando você faz 60 anos aqui em Curitiba, sabe o que você ganha? Um alvará de estacionamento de idoso. Aí você vai dar um alvará de estacionamento de idoso pra um cara desse, meu filho. Eu já achei que a prefeitura tava dizendo pra mim, para, cara. Para que você já encheu. E daí eu vi que quando a gente ganha isso aqui, a gente ganha outras coisas. Por exemplo, se ganha vacina de graça no postinho, injeção de graça. Você ganha passagem de ônibus, né? É com 65. Mas a coisa que você, mais importante que você ganha é a imunidade parlamentar. Essa tem que dar um tempinho. Imunidade parlamentar. Quando você tem um cabelo assim, meu filho, você pode falar o que você quiser, as pessoas não te levam a sério, meu filho. Daí eu aproveito e falo as maiores barbaridades do mundo. A gente fez uma piada sobre Curitiba. Uma piada de sílaba, menino. Curitiba é uma cidade experimental. Ela é tão experimental que até o cu tem na frente. Deve ser por isso que todo mundo gosta de meter o pau nela. Pronto. Aí é a imunidade para ela lamentar. Daí eu... assim, putz, eles querem que eu pare. Aí eu lembrei do Sidone Muralha. Alguém de vocês já viu falar desse Sidone Muralha? Não. Não é? Pois é, gente. Dei uma procurada lá. Dei um Google. Eu só sei dele os primeiros versos, mas é assim, são maravilhosos. É assim, ó. Quando eu fizer assim para vocês, é preciso... vocês repetirem. Parar, não paro. Parar, não paro. Esquecer, não esqueço. Esquecer, não esqueço. Se caráter custa caro. Se caráter custa caro. Pago o preço. Pago o preço. Daí o que eu estou fazendo aqui de graça essa hora da manhã, com 65 anos de idade? Pagando o meu preço, não é? Se você tem convicção, bote ela para o lado de fora, gente. Não é? Vixe Maria. Se você tem convicção, põe ela para o lado de fora. É aí que está a fantasia. Que quando eles me convidaram, eu achei assim, será que a fantasia que eles estão querendo saber é do espírito ou é do corpo? É do aparelho. Daí assim, a gente enfeita tanto o espírito que chega uma hora que ele vaza para o lado de fora. E eu... isso aqui, ó, a melhor coisa que eu fiz na minha vida, gente. Experimente fazer essa experiência. Eu tenho avental para alugar. Alugo por uma semana. Você fazer uma experiência de você sair com cara de humilde para a rua. Ninguém vai te roubar. Todo mundo vai olhar e vai dizer assim, ali vai um trabalhador. Mesmo que isso seja o disfarce de um grande vagabundo. Aliás, o maior dos vagabundos. Daí claro que daí você pode ir crescendo as suas ideias. Eu sempre achei que o corpo tinha que participar. Por exemplo, eles convidam você para uma exposição, daí você manda os trabalhos. Daí assim, se você não for fazer uma oficina, eles não te pagam nada. Entende? Só o trabalho. Daí eu achei que eu tinha que me envolver com o meu trabalho. E foi a coisa que eu mais fiz na vida, foi me envolver com o meu trabalho. Tudo começa com isso aqui, ó. Pode deixar no chão. Eu tava andando na rua, vocês já viram andando na rua? Nem quero. Fiz uma acompanhar com calma. Aí eu vi que ele tá fora do lugar, aquela caixinha onde que ela tinha que estar, no? No?
No lixo. No lixo. Mais, gente, mais alto. No lixo. Sabe por que eu peço para eles gritar, professora? Que é para a cidade inteira escutar, para a Rede Globo inteira escutar. Lixo, a gente põe no lixo. Isso. Aí alguém pega aquela caixinha para mim ali. Rápido. E traga aqui. Que chato, né? Tudo bom? Tudo bom. Aí você vai enfiar os dois dedinhos aqui, ó. E vai virar um bonequinho. Nossa, olha. Diz bom dia. Calma aí, fica aí. Vai. Caiu? Nossa senhora. Aí a caixinha falou pra mim assim, oi, você não lembra... Sim. Passa pro sul, pro sul. Oi, você não lembra de mim? Oi. Você não lembra de mim? Lembro sim. Aí você diz, não. Não, não lembro. Por quê? Tinha que lembrar? Tinha. Vai. Tinha que lembrar? Braba agora, a caixinha fica braba. Tinha. Tá. Não, mas as suas, elas, como... Ah, a outra pegou a caixinha agora, já quer a cadela. Tá bom, aceito minha caixinha. Ô, oh, querida, obrigado. Foi você que prestou? Fai! Vamos lá. Fai! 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 Sabe o que eu fiz? Eu disse assim, uma caixinha que conversa, eu não vou deixar ela jogada. Daí eu procurei um lixo, não achei o lixo, eu disse assim, vou levar ela pra casa. Vocês não iam levar para casa uma caixinha de conversa com vocês? Aí as crianças estão falando. Então, muito obrigado pela sua participação. Você vai levar a caixinha de presente, você vai incrementar ela. Daí a gente sempre dá a chance para novos valores. Assim. Daí eu cheguei em casa, quando eu cheguei em casa tinha um negócio embolado lá. Eu nunca tinha visto uma poesia embrulhada, era uma poesia. Dizia assim, ó. Fui dar uma caminhada. Por sorte achei no chão. Por sorte achei no chão. Uma caixinha jogada. Guardei ela no meu coração. 45 palitos. Em média ela teve um dia. De tanto emprestar para os outros. Acabou sozinha e vazia. Acendeu tanta vela na vida. Clareou tanto apagão. Ajudou a fazer a comida. Cumprindo a sua missão. Então, uma salva de palmas quem cumpre sua missão, gente! Aí uma menininha bem pequenininha falou assim pra mim, eu também cumpri minha missão e ninguém aplaudiu. Eu... Daí, o que que aconteceu? Olha, você lembra que era uma caixinha vazia, se transformou num bonequinho. Deixa, eu não gosto de celular, desculpa, eu não tenho celular, eu não gosto de quem tem celular. Eu não gosto de quem conserta celular, não gosto de quem perde celular, não gosto de quem derruba celular. Do dia para a noite arranjei 800 milhões de inimigos. Mas, gente, eu não dei conta do celular, fora de brincadeira mesmo. Daí eu... De repente toca um celular lá. Daí eu disse assim, eu não tenho celular, não gosto de celular. E toca o celular dentro da minha casa, fui atender. Sabe o que que era? A caixinha tinha se transformado no celular. Não, tá aqui, tá, careca. Tá, não parou com a tosse dela. Aham. Aí quando acontecer alguma coisa, assim, quando você estiver contando história, comente isso, se insere a pessoa na história, entende? Não, tá aqui, sim, tá, veio. Nem conheço a galera. Não, tá todo mundo sentado. Não, só um que tá de pé. É o segurança. Seu segurança não senta. Tá bom. Não. Vocês viram o que o celular fez com a gente? O celular monitorou todos nós. Estamos todos nós. Menos eu. Todos nós estamos monitorados. Aí a mulher liga para a creche. E aí ele cagou? Aí a mulher, cagou o quê? A mulher queria saber se estava mole ou se estava duro. Daí a mulher disse, mas aqui não é do... O que que a senhora quer, afinal de contas? Ela disse assim, aí não é da creche? É. Mas não, que eu deixei meu filho aí, ele não estava bonzinho, eu queria saber se ele tinha feito cocô já. Olha o que o celular faz.
Aí a mulher liga pro marido. Aonde que você tá? Faz 2 horas que eu tô te esperando. Fazia 10 minutos. Faz 2 horas que eu tô te esperando. Aonde você tá? Aí o cara disse assim, eu tô no trânsito. Ela disse assim, então buzine, quero ver. Fudeu. Daí a caixinha de fósforo ligou para as outras caixinhas. Ó, a caixinha de fósforo, pode vir para cá, que a casa dele tá toda bagunçada. Todas as caixinhas de fósforo de Curitiba, já desistiu uma. Uma baixa já. Todas as caixinhas de fósforo de Curitiba correndo lá para casa, eu fiquei por aqui de tanta caixinha, eu não sabia o que fazer com tanta caixinha. Aí eu tive uma ideia. Sabe o que é salva a humanidade? As ideias. Sabe o que é afunda a humanidade? As ideias. Aí eu tive essa ideia, ó, de fazer um teatro dentro de caixinha de fósforo. Você não vai bater palma? Pelo amor de Deus, gente. Aí a pessoa vai perguntar o que é isso. Alguém vai perguntar o que é isso? Pergunta você. O que é isso? Isso aqui não é eleição, nem campanha eleitoral. É só o modo de ação dele mostrar que trabalha para o bem dessa nação. Sou candidato a nada. Artista da pavirada, tu fora da procissão, seu voto quero não. Só lhe peço, camarada, um dedinho de atenção. Você escolhe uma caixinha, eu lhe prego uma pecinha. São 17 pecinhas a escolher, uma feita especialmente só para a voz me servir. Os artistas bem treinados, nem de roupa vão trocar, e quando você menos esperar, a sessão vai terminar. Tudo no maior respeito. Nessa coxa de retalho tem texto para todo gosto, o cardápio é variado. Tem pecinha para homem, para mulher e para viagem. Correndo pelo país sem ao menos esperar, minimalismo me aparece. Foi aí que eu descobri que cada fulano tem de sobra o teatro que merece. Daí a gente tem as ideias da gente, daí a gente tem que carregar as ideias, né? Esse teatro aqui, ele já foi para um monte de lugar aqui no Brasil, já foi até para a Alemanha, para Portugal. Então é um teatro. Aí quando eu falei que era teatro, a professora veio e disse, esse aí não é teatro, não tem cortina. Peguei uns arames velhos, fui lá em casa. Fiz a cortina. Aí cheguei para a mulher e disse assim, e agora, é teatro ou não é? Ela disse, não, mas você aparece muito. Como vocês viram, até agora é tudo em cima de não. Eu só funciono em cima de não. Da Kátia Rohr, uma colega nossa, deu esse óculos aqui. É um óculos para hipnotizar a plateia. Assim hipnotiza os destros, que aqui escreve com a mão de... Estão treinadinhos. E assim hipnotiza os canhotos. Tem algum canhoto aqui? Tem. Credo, na mesma família? Duas? É duas só? Só duas? Ah, então é mais fácil. O problema é quando é muito. Aí a menininha pergunta, não era aquela mesma, outra? E essa mãozinha? Eu disse assim, sem ela eu não enxergo um palmo diante do nariz. Verdade? Aí o que eu fui fazendo? Aí a mulher foi para me detonar mais e disse assim, é, mas esse teatro não tem cenário, né? Disse, minha senhora, tem. Pior que tem. Daí com essa folia de sair com esse óculos, olha esse. Isso aqui é para a miniatura. Que na vida, gente, o negócio não é a lente, é a armação. A vida é uma armação. E essa, já. Isso aqui é o Fome Zero. Sabe para que ele serve? Para mostrar para a gente que a vida não é sopa, tem dia de macarronada. E é domingo, né? Daí esses óculos eu fui ganhando pela estrada. Esse aqui eu acho maravilhoso, mas ele é super frágil. Já quebrou um monte de vezes. O problema é que quando ele quebra, eu não sei se eu levo para a serraria ou se levo para ótica. Fico perdido. Claro, e onde tem... Oh. A visão oriental da coisa. Se enxerga que nem japonês. Ele serve para você fritar ovo na cozinha e o óleo não espirrar no olho. E o,
Eu ganhei esse óculos lá em Manaus. O cara disse assim, se eu te der um óculos estranho que meu filho fez, você tem coragem de usar? Eu disse, se o senhor tiver coragem de me dar. O cara foi em casa, trouxe esse óculos. 20 anos depois eu descobri, é de um cara que chama Simão Bolívar, que mora no Porto, um artesão. Esses dias ele falou assim, por acaso você não tem um óculos feito com colher? Fui eu que fiz. Fui eu que fiz. Fui hora pois. Putz, há 20 anos, e olha que óculos bom, ele nunca deu problema. É um... Inclusive, se vocês quiserem conhecer um artesão maravilhoso, chama Simão Bolívar, do Porto, brinquedos. Então, o que, que aconteceu? Claro! Esse é o óculos da bala perdida. Menino do céu. Eu nem trouxe um negocinho pra você. Oh, meu Deus do céu. A colherinha, como é que é? Fala pra eles. Tá ruim? Mexe, mexe, que o açúcar tá no fundo. Aonde que tava esse aqui? É seu? É meu. Hã? Era o dela? Ah, ela tá querendo que eu fale disso aqui, ó. Que as pessoas... Isso aqui é o óculos da bala perdida. Eu falando isso, do lado da minha banca, um cara do Rio, assim, já fez assim, ó, botou uma amarra na frente e ficou escutando. Eu disse assim, ah, quando você vai lá, daí no, você vai no baile funk, daí o cara bota você na mira, que se acertar no olho, ganha, não sei, uma moto, sabe, assim, tem uma... Das pessoas acertar o olho da pessoa no baile funk é demais, né? Daí se você vai com esse aqui, o cara vai dizer assim, ih, esse aqui já tá com o olho ferrado, não vou ferrar o outro. Então esse aqui é uma colherinha, que é o... É o brinquinho da crise. Quando eu tá ruim, a pessoa reclama da vida, né? Daí eu disse assim, tá ruim, mexa que o açúcar tá no fundo. Aí uma menina disse que fui eu que descobri isso. Eu disse assim, eu não, esse aí é um folclore que tem. Daí eu botei na internet lá, é Jorge Mateus, uma música. Tô por baixo. Só que lá daí eles falam assim, mexe, mexe, rebola, rebola. Que eu... Vem pegar aqui. Tá pronto? É, mas ela sabe cantar a musiquinha, que é demais. Então daí, o que, que é isso aqui? Tudo é fantasia, não é? Pô, se tem 8 óculos estranhos, eu faço um museu. E esse aqui é o cenário, ó. Eu fiz esse boné para consolar a Fernanda Montenegro. Quando ela perdeu o Oscar. Puta vida. É aquele binoclinho do Central do Brasil. Cortando o coração do Brasil, lá vai Dora e Josué. Um procura o que não acha, outro acha o que não quer. Tem denúncia nessa fita, tem infância abandonada, tem cafetão explorando, até pobre aposentada. Se o Oscar é importante, faz a cabeça do povo, fico com o Vinícius Fernando e vamos tentar de novo. Então isso aqui é um teatro de boné, um jeito de se pôr pro lado e fora da cabeça que você não tem dentro. A professora entendeu o contrário e fez uma exposição na escola dela. Para as crianças botar para o lado de fora da cabeça o que, que elas tinham dentro. Eu disse, essa frase é sua, não é minha. E essa aqui é a coisa que a gente mais precisa. É um outro cenário. Não sei se vocês conhecem um filósofo que chama Diógenes, de Sinop. Não conhece? Nunca viu? É um cara que morava dentro de um barril. Agora vocês conhecem. Quem já ouviu essa história? Do cínico. Hã? Do cínico. O cínico. Daí eu fiquei apaixonado. É o Diógenes, ele procurava um homem honesto, um homem de verdade. Aí um dia chega um rei lá chamado Alexandre o Grande. Ah! Ah! Ah, você que é o Diógenes? Eu queria te dar um presente. Daí o Diógenes olhou para ele e disse assim, não, eu não quero presente. Aí o rei falou assim, não, mas eu vou te dar presente de rei. Daí ele disse assim, não, quem mora no barril não tem lugar para guardar presente. Puta, o exército teve uma descarga de gargalhada, todo mundo achou a maior graça. O rei ficou tão puto e disse assim, prenda o barril desse idiota, desculpa, garoto. Prenda o barril desse idiota, você vai prender o barril de um homem que só tem um barril? Deus te castiga, Deus castigou ele, e o Diógenes resolveu mudar de ideia. Então, quando alguém chamar vocês de idiota, seja um idiota por uns 10 minutos, depois vocês voltam a ser inteligente. Aí ele... Tá bom, então eu vou pedir um presente pro senhor. O rei falou, ah, o que, que você quer, o que, que você quer? Ele disse assim, eu queria que o senhor saísse da frente do meu sol. Foi nesse dia que Alexandre o Grande ficou pequenininho, enfiou a viola no saco e saiu. Quando ele estava longe, o Diógenes saiu e disparou uma flecha. Ninguém viu a flecha, na flecha tinha uma fita. Ninguém viu a fita, na fita tinha uma frase, ninguém viu a frase.
Mas todo mundo escutou o que ele queria dizer em letras garrafais, todas esculpidas em madrepérola, uma frase. Não me tira o que você não pode me dar. Que é o conselho que eu dou para as pessoas que passam na frente desse teatro. Gente, se a gente não tiver honestidade em primeiro lugar, a gente não vai ter mais nada. Não é? Daí eu vou contar a história nas escolas e eu descobri que o exército mais poderoso é o exército das crianças. Daí eu estou empoderando elas. Então esse aqui é um exemplo. Eu peguei Kinder Ovo, pecinha de Kinder Ovo, e fiz o teatro de boné. Então uma salva de palmas para o Diógenes, gente. Lata de sardinha. Quem que usa lata de sardinha para fazer a sua fantasia? Só o idiota aqui. Qual que é a doença que mais mata no mundo? A raiva. Daí os caras vêm, não, eu até... Não, a raiva. O cara fica com raiva do outro povo lá, faz uma bomba aqui, meu, detona 40 pessoas cada vez. Isso é raiva mal trabalhada, né? Então vamos trabalhar a raiva. A raiva não tem remédio para vender na farmácia. Tem? Não tem. Chegue lá, depois só para sacanagem, assim, tem remédio para raiva? O cara mandou perguntar. Não tem remédio para raiva, eles vão dar outra coisa para você. Aí quando não tem remédio, daí tem que resolver na terapia. Quando você está com raiva, cai automaticamente um lápis e uma borracha. Que é para você escrever o nome da pessoa que está com raiva aqui, ó, é um voodoo light. Quando você está com raiva de alguém, você escreve o nome da pessoa que está com raiva aqui. Aí antes de dormir, você vai lá, malha. Até te dar sono, e quando te der sono, esse lugar da raiva não foi boa. Mas sabe o que se faz? Vai dormir tranquilo, outro dia você acorda rindo na raiva. Pega a borracha, vai lá, apaga e aprende a lição. Não queira ser bravo quando basta ser inteligente. Como é que é a lição? Então isso aqui é tarja branca. É assim, eu me metendo na vida dos outros e dizendo assim, ó, meu filho, não precisa brigar, não é? Vamos ser inteligentes. Por que eles não ensinaram isso aí no primeiro dia de aula pra gente? Se eu tivesse aprendido isso aí no primeiro dia de aula, minha vida tinha sido diferente e a de vocês também, não é? É ou não é, gente? Aí uma mulher falou, eu não vou botar o nome do meu marido em malhar. Eu disse assim, minha senhora, o ratinho não sabe ler. Sabe o que ele está querendo tirar? Aquele pedacinho de queijo que está ali em cima. Ó. A bronca terceirizada. Você sabe que em terapia, quando... Em terapia, quando a bronca é terceirizada, a cura é sem culpa. Você não fica devendo favor para ninguém. Então, uma salva de palmas para o Voodoo Life, gente. Quem que gosta de rodeio? E quem que não gosta? Essa pecinha aqui é para quem não gosta de rodeio. É o pinhão de rodeio. Segura, pinhão! Pinhão apaixonado! Que fez xixi na calça? E diz que tá suado. Sabe para que serve isso aqui? Para nada, gente. Você já viu coisa mais idiota? Mas ela tem um defeito, ela ensina a gente a não cair do cavalo na vida. Sabe quando que a gente cai do cavalo na vida? Quando os caras caem lá no rodeio, aquilo lá são os ossos quebrados do ofício. O cara tá quebrando o osso lá, mas tá ganhando uma moto, uma caminhonete, um cheque. A gente não pode cair de graça na vida, né? Mas sabe quando que a gente cai do cavalo na vida? Quando a gente acredita 51% nos outros e 49% na gente. Por que eles não ensinaram isso aí no segundo dia de aula? Aí eu tô empoderando as crianças e tô ensinando para elas tudo isso aí que elas não sabiam. Então uma salva de palmas pro pinhão de rodeio, gente! Esse aqui é o 11º mandamento. Já viram falar? Essa é a 11ª apresentação, né? Então é o 11º mandamento. Veio lá de Minas. Tudo vem de Minas. Mas lá a mina é muito bom. Daí chama suportai-vos uns aos outros. Como é que é? Suportai-vos uns aos outros. Então toda relação é um rolo. Por que que Deus bota duas pessoas de espírito diferente dentro da mesma chupana? Sabe pra quê? Pra esmirilhar o espírito. Não é? Claro, eu só posso acreditar que seja isso. Então é assim, ó, toda relação é um rolo. Você que escolhe como é que você quer levar o seu rolo. Se você quer levar na ignorância e na violência, na Maria da Penha,
ou você quer levar no carinho e no afeto, o que vai te jogar para cá ou para cá é a palavra. Olha o conselho que o meu guru deu para a mulher. Mulher, se você já perdoou os pecados do seu guerreiro no jantar de ontem à noite, não requenta os pecados dele no café da manhã. Urra! Prestaram atenção? Mulher, se você já perdoou os pecados do seu guerreiro no jantar de ontem à noite, não requenta os pecados dele no café da manhã. E pro homem é esse aqui, ó. Marido amoroso, ó, almoço saboroso. Aí a mulher botou a mão na cintura e disse assim, ah, mas do homem é muito mais fácil. Eu disse assim, a senhora que pensa, o brinquedinho do homem tem que armar antes de usar. Então é isso aqui, minha gente, que eu tô falando do 11º mandamento. A mulher da feira falou assim, se quer expor na feira, você tem que ter um trabalho de nível. O idiota aqui não sabia. Eu disse assim, acho que eu vou fazer de carpinteiro. Fiquei pensando uma semana sem dormir. Depois de 14 anos, descobri que eu tinha feito o dia de um lado e a noite do outro. E no meio São Francisco, que é o equilíbrio perfeito. São Francisco dizia assim, quando você fizer uma roça, deixa um canteiro vazio. Quando você fizer uma roça, deixa um canteiro vazio, que é para nascer as ervas daninhas. Daí eu fiquei tão tocado por essa, que a minha oficina chama Oficina de Artes e Modéstia São Francisco. Primeira oportunidade que eu tive, eu disse assim, vou pagar minha prenda, né? Aí eu fui para a Itália, eu não queria nem... É tão ignorante assim, eu só disse assim, para que lado que é Assis? Os caras falaram, para lá. E eu fui, não fui nem no Papa, menino, minha mãe não me perdoa por não ter ido no Papa. Fui, cheguei lá, cheguei tão cansado assim, desmaiei naqueles albergues. Daí eu... Mas passou uns 10 minutos, parece, e já os passarinhos começaram a cantar, tss, eu achei que estava pegando fogo no capim do mato, em volta do negócio lá. Não, gente. E daí no quarto onde eu estava tinha uma veneziana, uma tabuinha da veneziana quebrada. Sabe quem que entrou pelaquela veneziana? O sol. Eu fui acordado pelo sol, estava em Assis. A hora que eu descobri que eu estava em Assis e que era o sol me dando bom dia, eu tive uma crise de choro, menina, nossa! Passei vexame, dei vexame, aquele dia dei vexame. A mulher precisou ir lá buscar um copo d'água para mim. Aí isso aqui sempre tem na banca, custa R$150. Daí eu deixo ele meio nesse lado da mão, assim. Aí passou um ladrão. O ladrão, sabe o que ele falou para mim assim? Ele disse assim, não falou nada. Ele vai falar. Ele começou a enfiar a mão na bolsa da mulher assim e vasculhava. Ia para lá e voltava. Eu ali vendo, daí eu disse assim, putz, eu vou ter um ataque por causa de um cara que eu não sei nem o CPF, não vou não. Eu vou passar essa... Quando vocês não conseguirem resolver coisa aqui, passa a bola pra cima. Aí eu cheguei lá no canto da banca, assim, bati a mão no teto, assim, onde eu achei que tava mais pesado, que eu achei que ele tava ali. Claro, menino, se você invoca, eles têm uma oficina que se fala dele direto, se ele não vai estar? Claro que vai. Passei a bola pra ele, quando a mão desceu, a mão já se apegou nisso aqui, assim. Eu digo assim que a mão já veio se entortando toda. Pegando isso aqui, fez assim na... Olha o nível! Fiz assim. Nossa, o cara levou um choque mesmo. Assim, eu olhei, fui bater outra vez. Olhei que o cara já tinha vazado. Aí todo mundo, e aí, o que, que ele levou? Levou dinheiro? Todo mundo quer saber o prejuízo, né? Com o recibo, né? Eu disse assim, ah, não sei o que, que levou, sei o que, que ele deixou. Sabe o que, que ele deixou? Uma poesia. Aqui na frente desse teatro passa todo tipo de gente. Passa o burro, fica inteligente. Passa o doente, fica ação. Passa o honesto e às vezes passa o ladrão. E a todos eles eu dedico um dedinho da minha atenção. Para vocês é esse aqui. Tem um paradigma antigo que dizia assim, que quando acontece alguma coisa ruim pra gente é porque a gente é azarado, apaga. É paradigma velho. Sabe o que quando acontece alguma coisa ruim? Para você... É porque você está apto a resolver ela. Eu acreditei nisso, minha filha. E acredito em vocês também. E já resolvi duas vezes. O mesmo problema, só que era com uma mulher, para equilibrar o gênero, né? Que hoje em dia, se não falar de gênero, tem ladrão, mulher também. Então, uma salva de palmas para São Francisco, gente. E esse aqui é assim, ó. Quando a gente se dedica a alguma coisa, um palito de fósforo que seja, uma bicicleta,
gritaria que seja, a coisa te devolve. Olha isso aqui, era uma caixinha de fósforo, eu fui colando os palitos de fósforo nela, ó. Só que daí eu descobri que aqui atrás tinha um lugarzinho para contar uma história. Então eu peguei uma caixa de fogo e transformei numa caixa de luz. Aí se dá um presente isso aqui para uma pessoa, se dá um técnicas de venda, se dá um presente isso aqui para uma pessoa que se gosta, toda vida que a pessoa que se gosta estiver triste vai abrir essa caixinha e vai lembrar de quem? De mim? Claro que não. Ninguém deu a caixinha. Então a filosofia do meu serviço é esse. Eu não quero ficar mais rico por causa de caixinha de fósforo. Eu quero consertar o mundo com uma caixinha de fósforo. Sabe como é que a gente conserta o mundo? Criando ponte entre as pessoas. Não é muro, Tran. É ponte. Não é muro. Eita! Ah, um pedaço do cenário que despencou. Fala, o que que é? O chá? Ah, quer que eu tire daqui? Não, pode. Tá enxergando? Olha que mantinha. Bombou aqui, ó. Bombou. Quase bombou aqui. Pegou? Não, mas não teve nada. Tu tem ordem aí? Então o negócio é o seguinte, eu não quero ficar mais rico por causa de caixinha de fósforo, eu não quero que escrevam no meu túmulo lá o gigolô das caixinhas de fósforo. Daí é assim, toda vida que você separa duas pessoas, se dobrou o problema do mundo, se junta era dois problemas, separado é quatro. Aí uma mulher escutou isso, desceu, daqui a pouco a mulher voltou, disse que não, a conta dela não fechou. Então o negócio é esse, gente. É a... Se você juntar os palitos, ó... Quantos palitos tem? Eu não sei. O meu negócio não é conta, não é aritmética. O meu negócio é emoção. Então, uma salva de palmas pro Fênix. E esse aqui é uma homenagem para Santa Helena Collodio. Você já conhece Santa Helena Collodio, né? O poema é assim, ó. Concede-me, Senhor, Concede-me, Senhor, a graça de ser boa. A graça de ser boa. De ser o coração... Singelo que perdoa. A solícita mão. Que espalha sem medidas. Estrelas. Pelas noites escuras de outras vidas. E tira da alma alheia. O espinho que magoa. Uma salva de palmas para Santa Helena. Então essa aqui é uma poeta que ela morreu com 92 anos. E eu era muito amigo dela, daí o Leminski já dizia que ela era a Nossa Senhora da Poesia, daí eu já achei que, se o Leminski já tinha falado, não sei quem mais falou, daí eu disse assim, ah, vamos canonizar de uma vez, que daí já... A Igreja Católica demora muito para canonizar as pessoas. Daí a arte popular não tem essa, minha filha. Daí aqui dentro, eu fiz... Ela disse assim que um dos textos dela que eu acho mais bonito, que ela dizia assim, o bom poema é aquele onde não aparecem os andaimes. Não é demais? Daí, mas é difícil fazer poema sem andaime. Daí aqui no meio tem um botãozinho que ele fala assim, você não pode canonizar a pessoa. Eu disse assim, não canonizei a pessoa, canonizei a poeta. Para canonizar a pessoa precisa ter milagre, para canonizar a poeta precisa ter poesia. Daí eu peguei 9 poemas dela. Os 9 dela falam sobre luz. Deus dá a todos uma estrela, uns fazem dela um sol, outros nem conseguem vê-la. Luz. Pintou estrelas no muro e teve o céu ao alcance das mãos. Luz. Para quem viaja de encontro ao sol, é sempre madrugada. Luz. Trêmula gota de orvalho, presa na teia de aranha, mas rebrilhando como estrela. A mulher pegar uma teia de aranha, uma gota de orvalho na teia de aranha, mas rebrilhando como estrela. Daí, quando foram lavar ela, descobriram que ela tinha um dedo a mais no pé. Sabe o que é um dedo a mais? É sinal de xamã. Ela era uma xamã. Às vezes, aqui no Ocidente, a gente não prepara as crianças, né? Lá na Ásia, as pessoas preparam. Quando nasce uma criança, eles dão um estudo especial para a criança, que é o de xamã. Daí essa peça foi feita tudo com palito de fósforo apagado. Quando a pessoa tem luz própria, dá para fazer isso. Não teve patrocínio de Copel, de ninguém. Yeah.